Oi, pessoal. Hoje eu estou aqui pra um vídeo. Ai, não. Morreu. Vai tomar banho. Vai tomar injeção. Vai. Pronto, tá doendo. Quer levar um tapa? Isso. Outros estão se matando tomar banho, né? Alguém vai tomar banho? Ninguém quer tomar banho? Não, você quer se trocar. Então vai. Tô passando de graça. Quem já viu uma menina jogar bola? Eu nunca vi. Ela é boa do Zibi, viu? Não, meu. Você vai ficar aí até quando, hein? Fofinha! Gente, eu quero fazer uma coisinha sobre coisa. Peura. Aqui, ó. Vem até aqui, ó. Pera. Gente. Gente, a moça não. A menina tem voz de 36 mil. Amor. Isso se chama dancinha. Que a bola toma a bola. Cadê o Dayo? Do bari do yo. No bari do yo. No zeri ya. Vamos ver. Aridóia. Não, eu decidi mandar ele cantar os desejos. Estou você e a Júlia Maniguel. Eu tô achando Júlia Maniguel. Uma pra mim, né? Não, ela já tá bom. Tá sujo, vai tomar banho. Nobody do. Já pensou? Nobody do. Meu, você é seu, você passou dentro da TV. Ah, daí eu vou. Pegando no.
tô chamando a Júlia Maria de Xuxa. Xuxa. Eu não tô enxergando dos outros meninos. Nossa, já nasceu enxergando. Pelo menos eu tenho uma boa pontuação. Eu só cheguei assim. Vai, vai. Meu Deus. Ah, gente, esse jogo eu não sei jogar muito, sabe? Essas são as mães. É porque mãe não sabe jogar jogo, né? Tá parecendo a mãe dela mesmo, né? Pontuação. Dando uma pontuação na mãe. Eu tenho que pegar esse negócio. Acho que é peixe esse negócio. Olha, tem que ficar bem atento, porque... Ai! Meu, para de me bater! Tá parecendo meu irmão, esse papagaio. Só que ele é mais velho, né? Um pouquinho de vergonha na cara dele, né? Porque se alguém ver ele... Tô com sim. Consegui uma bolinha ponto. Esse é o quebra-cabeça interativo Play, conhecendo o corpo humano. O jogo de quebra-cabeça desenvolve a atenção e o pensamento. Eba, conseguimos. Vamos de novo. Let's get it. É perder uma vida agora. É agora ou nunca, Maria? Isso. Passa por cima do negócio. Papagaio. Ai. Okay. Ninguém me pega. Pega assim. Eu não vi. Não tava vendo esse negócio. É porque eu tava dizendo, ninguém me pega, papagaio, né? Mas esse... Não. Então, esse foi o vídeo. Eu espero que tenham gostado. Então, esse foi o vídeo. Tchau, porque o vídeo tá meio...